Era uma vez um dragão chamado Lila que adorava a floresta mágica. Você sabia que ela protegia criaturas especiais? Um dia Lila viu fadas tristes. Por que estão assim? Perguntou ela. As fadas disseram, as flores estão desaparecendo. Sem elas não temos casa. Lila ficou preocupada. Vamos plantar novas flores. Então todos juntos plantaram sementes coloridas. E vejam, flores lindas brotaram. As fadas sorriram e dançaram. Lila disse, precisamos cuidar da natureza sempre. Todos gritaram, sim, vamos proteger. E assim Lila e as fadas aprenderam que cuidar do meio ambiente é mágico. Vamos todos ser como Lila.